pessoal, ok, meus amigos, estou de volta aqui com mais uma investigação no meu canal aqui, Alerta Sobrenatural. Pessoal, vim aqui novamente nesta casa que é muito sinistra, chamada Casa do Cuspidor. Pessoal, teve um rapaz que estava trabalhando aqui do lado aqui, fazendo uma cerca aqui. E ele passou para nós que ouviu uma pessoa aqui dentro cantando. Essa casa, galera, ela é muito assombrada. É uma casa que já morou várias pessoas e ninguém conseguiu ficar aqui, porque é uma casa muito tenebrosa. Eu coloquei o nome na Casa do Cuspidor porque teve gente que morou nessa casa que via os arredores dela, né? Uma pessoa passando e em seguida cuspia aí fora e o pessoal ia olhar e sumia. Então, galera, vamos para mais uma investigação aqui para ver o que pode ser encontrado aqui. É isso aí, galera. Tamo junto e bora para a investigação. Existe alguma coisa do mundo espiritual aqui que queria se comunicar comigo? Aí, pessoal, escapei por um trio. Tá vendo meu pé do ouvido ainda. Vamos dar sequência aqui. Existe alguma coisa aqui do plano espiritual aqui? Nossa, mano. Tem alguma coisa aqui que quer se comunicar? Lá? Aqui, pessoal, tá muito sujo. Tem muito cocô de bicho aqui. Ó. Pode ser também uma coisa de rato aqui. Tô ouvindo muito barulho pra cá.
estranho. Fiquei sabendo aqui de um relato que o rapaz ouviu uma pessoa cantando aqui. Você morava aqui nessa casa? Você pode encostar aqui? Há um relato também de um cuspidor. Você pode encostar nessa parede para mim? Pessoal, essa casa aqui é pesada. A maioria do pessoal confirma aqui o que aparece aqui, viu? É muito sinistro. Há um relato aqui, pessoal, de moradores ver uma espécie de um caixão aqui. Estranho. Tem como você dar um sinal aqui? Há relatos de aparições aqui. Tá 23 graus. Estranho.
Você tem como encostar nessa parede? O rapaz que morreu aqui, queimado aqui, ele permanece nesse lugar ainda? Como você encostar aqui nesse aparelho? O que realmente o pessoal está vendo aqui dentro? Você pode mostrar alguma coisa para nós? Pessoal, não sei o que é esse chiado aqui. Toda vez que chega aqui tem um chiado, agora eu não sei o que é, não sei se vocês... se a câmera está pegando. Qual o motivo das pessoas sair daqui às pressas? O pessoal está ventando muito aqui. Não vou dizer que é assombração, né? Mas estou escutando passo daqui para fora aqui, ó. Mas vou descartar isso, galera, porque só tem eu aqui. E se aparecer gente aqui, eu acho que chama, né? Passou aqui, ó, nessa parede aqui do lado, assim, pelo lado de fora. Mas eu não estou dizendo que é assombração, galera, pelo amor de Deus. Esse pode ser o vento. Essa casa é muito estranha.
pode encostar aqui nessa parede aqui. O cheiro aqui tá insuportável. Muito sujo aqui. Muito sujo aqui. Alguém andou tirando esses tijolos daqui do chão. Maior salseiro aqui.